Avestruz, ou no inglês, ostrich, é a maior ave que existe. Originária da África, pode pesar de 63 a 140 quilos. O avestruz é uma ave que não voa, devido ao seu grande peso e tamanho. Contudo, corre a uma grande velocidade que pode passar dos 70 km por hora. Pode passar dos 2,8 metros de altura.